Acredito, papai vai vir junto. Vamos ver se dá. Sai, Bela, daí pro papai pra fazer. Um, dois, três e. Faz você, Bela. Daí pulso, filho. Oi, gente. Fala, galerinha! E aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo bom? Oi, pessoal. O que a gente vai fazer hoje? Hoje é Limpar dia. a É isso piscina. aí, galera! Hoje é a rotina de casa da família Oliveira. Tem que lavar uma piscina. Na verdade, já teve mais rotina que não conseguimos gravar. Já foi lavado o banheiro. Tem umas coisinhas a mais aí. Já estamos na correria desde cedo, né, pai? Exatamente! Agora a gente vai lavar a piscina e vocês vão acompanhar a gente aí na nossa rotina aí. Que a gente vai tentar fazer uma rotina Que tá divertida toda suja. para poder. Conseguir não, né? Na verdade, ser divertido para Bela, né? Para poder as crianças poderem ajudar, mostrar que dá para as crianças ajudar e ao mesmo tempo se divertir. Brincar e trabalhar. Porque Brincar e trabalhar. tudo eu faço, gente, e brinco. É Pra mim, verdade. tudo é uma brincadeira. Ela sempre ajuda, mas também sempre se diverte, né? Então vamos lá, galera, acompanha a gente aí. Bora pro vídeo. Fala, galera. Vamos agora começar esvaziando a piscina. Né, Bela? Então Rapaz, vamos uma lá. coisa. Tem água? Tem água. Rodou? E muita água. Vai ser devagarzinho, senão a gente acaba enchendo o quintal. Tá esfregando aí? Parece que é uma bolha, né? Parece mesmo. Acho que dá pra ela se esconder lá atrás, lá dentro. Eu acho que a Isabela tá lavando a bolha, papai. Não! Aí acaba a bolha, fazer. Papai, bota a bolha pra cima, papai. Fica aí, fica parado aí.
Papai vai fazer a bolha de novo. Fica aí. Fica assim, do jeito que tá. Fica aí, hein? Não vai tirar, vai puxar. Não dá pra eu te dar, vai molhar. Fica aí então, tá? Que é, Isabela? Fala o que é. Fala o que é, vai bem alto pra galera ouvir. É muito legal. É muito legal ficar embaixo? Sim. Então eu vou te deixar aí. Faz muito eco? Ai, é muito legal, vou papai tá bom. Papai tá... Ah, é? Aham, é muito legal. Tá divertido, pessoal, ó. Viu, galera, como é que pode ser divertido? Né? Era vem, pra vem. Trabalhar. Vem, pra você trabalhar um pouquinho também. Senão você não trabalha. Não. Vambora. Vambora, malandrinha. Vem. Vambora. É você que tem que lavar. É sua. Vambora. A piscina é sua, a rotina é sua. Vambora. Vai estourar lá, pai. Aqui, ó, me ajuda. É. Agora é ao contrário, vai. Agora não tem mais bolha não, agora é pelo lado de fora. Isabela, é legal lavar? Deixa fechar, pra poder não ficar... Olha, gente, dá pra patinar de manhã. Se pega um tênis e um pega um chinelo, entra aqui, passa espuma, pronto, já dá pra passear. Já dá pra patinar. É muito escorregadinho. É? Ficou tonta, é? Ficou preto. Mas só por causa que aqui tá preto. Muito legal, gente. Se vocês soubessem... Você tá filmando. Borracha fujona. Tá ligado, filha? Você tá enxergando? Oi, gente. Acabou já a mangueira. Tá funcionando hoje. Ajuda a levantar, Bel. Ajuda a levantar. Oi. Pessoal, o papai é grande agora, ó, fica fácil, né, pai? Ela mesma enxágua tudo.
preparada? Tô. Tá com sede? Não. Inventamos uma brincadeira. Vamos ver se vai ser legal, hein? Pega a perna. Solta o braço. Solta o braço. E deixa vir. De novo. Eu acho que isso aqui ficaria legal, calma aí. Levanta aí, filha, rapidinho. Eu não sei. Calma aí, deixa eu esticar. Calma aí, não fica assim não. Senão vai... O que que eu tô... Pessoal, vocês perderam. O papai escorregou. Quase que o papai deu de bumbum no chão. Gente, para de andar assim, você vai se machucar. Você vai se machucar. Calma aí. Ai, eu não quero escorregar. Cuidado pra não tirar tudo, papai. Chega, papai. Ah, não acredito. Papai vai vir junto. Vamos ver se dá. Sai, Bela, daí pro papai pra fazer. Um, dois, três e... Faz você, Bela. Dá impulso, filha. Não, você vai ter que correr, porque tá muito longe pra você. Assim, Bela, ó, você vai ter que fazer assim, ó. Vai doer o joelho do jeito que ela tá fazendo. Braço, ó. E deixar escorregar. E bater com a barriga um pouquinho. Vai. Vai. Deixa o braço. Vai, filha. Sua vez. Quase. Deixa mais um pouquinho. Vai lá. Deita lá. Ela não consegue sofrer. Vai. Bom, não, vira o contrário, de frente. Deita, filha. Deitada. Isso. Deitada. Segura. Uhul! De novo. Agora faz assim. De frente? De frente é bem sem graça. De novo. Ela gostou, pai. Vai. Um, dois, três e... Vai eu. Tá rasgando, mais ainda. Pessoal, antes de jogar fora, já sabe a utilidade do tapete, né? Vai. E agora, vai ser como, Bela? Que isso, Jesus? Vai, pra acabar, hein? É a última. Um, dois, três, e... Agora eu quero ver a produção que tá gravando. Nada disso. Esse foi mais um vídeo da família Oliveira. E não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo, galera. Que estão ficando massa esses vídeos. Então, muito obrigado a todos aí assistir o nosso vídeo. E até o próximo vídeo, galera. Tchau!